Exatamente. Olha, a receitinha que a gente vai preparar hoje é uma mousse de leite ninho. E para essa mousse ficar ainda mais gostosa do que ela já é, a gente ainda vai colocar morango. Então, unir o doce com o azedinho do morango, deliciosa. É uma mousse fácil de preparar, pouquíssimos ingredientes. Então, separa eles aí pra gente preparar rapidinho. Então, gente, olha, a nossa receitinha é muito rápida e muito simples, tá bom? A gente vai preparar aqui bem rapidinho. No liquidificador, eu vou colocar o creme de leite, o leite condensado e o leite em pó. E eu vou bater para misturar bem esses ingredientes aqui. Então, gente, olha, já bati 3 minutinhos aqui para poder misturar bem, tá bom? Aí aqui nesse outro potinho eu tenho meio pacotinho de gelatina incolor. Eu coloquei aqui 2 colheres e meia de sopa de água. Deixei hidratar aqui enquanto eu tava batendo. Agora eu vou levar 10 segundinhos ao micro-ondas para poder dissolver, tá bom? E aí eu vou acrescentar aqui esse creme. Então, ó, dissolveu. Não deixa passar não, porque ele não pode ferver, tá bom? Senão ele perde a propriedade. Vou colocar aqui. E vou bater mais um pouquinho. Então, ó, bati mais um pouquinho, 3, 4 minutinhos. Agora eu vou colocar nos potinhos, tá bom? Vou colocar nesses 3 aqui. Não adianta a gente colocar morango aqui nesse meio, porque, olha, ele ainda tá muito ralinho. Então, o morango vai afundar. Se você quiser, pode botar um pouquinho no fundo do pote. Eu vou colocar o creme, vou deixar um pouco na geladeira. Quando ele estiver mais consistente, aí eu vou colocar os morangos. Então, gente, olha, agora é só levar pra geladeira, tá bom? Pra deixar ela ficar bem consistente e a gente termina só de botar os moranguinhos e enfeitar, tá? Então, gente, olha, eu deixei ele na geladeira até ele ficar prontinho, tá? Ele tá bem consistente, a consistência de mousse mesmo, tá? Então, agora eu vou botar o morango, vocês podem botar até na hora de servir. Vou botar ele por cima. Porque o morango, ele estraga rápido, né? Então, se você botar na hora de servir, melhor ainda. E ele tá prontinho. Se vocês quiserem, podem botar, ó, um pouquinho de leite em pó. Só pra fazer bonitinho, ó. E, gente, olha, pode servir. Tá prontinho, geladinho. É uma delícia. Tenho certeza que vocês vão gostar dessa receita, os fãs de leite ninho, tá bom? Então, espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar um gostei aqui embaixo, compartilhar com os amigos, se inscrever no nosso canal se você não é inscrito. Diz aí pra mim se você gostou da receita. Quando você fizer, volta aqui no vídeo e conta pra mim aqui nos comentários, tá bom? Que eu adoro saber quando vocês fazem. E até o próximo vídeo.